Você sabia que o açaí pode ser uma arma secreta para uma vida mais saudável? Prepare-se para descobrir todos os segredos por trás dessa frutinha amazônica neste vídeo imperdível. Desde os benefícios incríveis até os cuidados essenciais, vamos explorar tudo sobre o açaí de uma maneira que vai deixar você com água na boca e pronta para se deliciar com conhecimento. Hoje, vamos explorar um dos tesouros da Amazônia, o açaí. Se você é fã dessa delícia ou está curioso para saber mais sobre seus poderes, você veio ao lugar certo. Mas antes de mergulharmos nesse universo roxo e delicioso, vamos desvendar alguns mitos e verdades sobre o açaí. Você já ouviu falar que o açaí é uma bomba calórica? Bem, prepare-se para se surpreender, porque vamos desvendar esse mistério de uma vez por todas. E não se esqueça das misturas tentadoras que podem transformar essa frutinha saudável em uma armadilha calórica. Mas calma lá! Antes de se jogar de cabeça em uma tigela de açaí, é importante conhecer os riscos. Do aumento de peso à glicose no sangue, vamos explorar como o consumo excessivo de açaí pode afetar sua saúde, especialmente se você tiver diabetes. E não para por aí! Você sabia que o açaí pode transmitir a doença de Chagas? Vamos descobrir como você pode proteger sua saúde enquanto desfruta dessa iguaria tropical. Vamos lá! O consumo excessivo de açaí pode afetar a saúde, especialmente de pessoas com diabetes, de várias maneiras. Aumento da glicose no sangue. O açaí, quando consumido em grandes quantidades ou com adição de açúcar, pode elevar os níveis de glicose no sangue. Isso é especialmente preocupante para pessoas com diabetes, pois pode dificultar o controle dos níveis de açúcar no sangue e aumentar o risco de complicações. Ganho de peso. O açaí é uma fruta naturalmente calórica, e quando combinado com acompanhamentos como granola, banana e mel, pode se tornar uma opção de lanche ou refeição com alto teor calórico. O consumo excessivo desse tipo de açaí calórico pode levar ao ganho de peso, o que pode ser problemático para pessoas com diabetes, pois o excesso de peso pode piorar o controle do açúcar no sangue. Impacto na resistência à insulina. O consumo frequente de alimentos ricos em açúcar, como açaí com adições açucaradas, pode levar à resistência à insulina. Isso significa que as células do corpo têm dificuldade em responder à insulina, o que pode aumentar ainda mais os níveis de açúcar no sangue e aumentar o risco de complicações relacionadas ao diabetes. Portanto, para pessoas com diabetes, é importante consumir açaí com moderação e optar por versões mais naturais e menos açucaradas sempre que possível. Além disso, é fundamental monitorar os níveis de açúcar no sangue regularmente e consultar um médico ou nutricionista para orientação específica sobre dieta e saúde. Você sabia que o açaí pode transmitir a doença de Chagas? Sim, isso pode ser uma surpresa para muitas pessoas. O açaí pode ser um veículo para a transmissão da doença de Chagas devido à possível contaminação pela picada do inseto conhecido como barbeiro, que pode defecar na fruta. Para proteger sua saúde ao desfrutar do açaí, é essencial garantir que o produto seja preparado corretamente, seguindo as normas de higiene e segurança alimentar. Além disso, verificar se o açaí possui registro no Ministério da Agricultura pode ser uma medida adicional de segurança. E agora, o momento que todos estavam esperando. Qual é a quantidade ideal de açaí que você pode desfrutar sem comprometer sua saúde? O segredo para um consumo equilibrado de açaí, que mantém todos os benefícios sem os riscos, está na moderação e na escolha de opções mais saudáveis. Consumir o açaí em porções adequadas, de 100 a 150 gramas, algumas vezes por semana, pode fornecer todos os benefícios sem exageros. Além disso, é importante optar por versões mais naturais, sem adições açucaradas ou calóricas, e verificar sempre a procedência e o processo de preparo do açaí para garantir sua qualidade e segurança. Seguindo essas dicas simples, você pode desfrutar do açaí de forma saudável e consciente. Então, se você é um amante de açaí, compartilhe com seus amigos e familiares para que todos possam desfrutar do açaí de maneira consciente e saudável. Gostou do vídeo?
Então não se esqueça de se inscrever no canal para mais conteúdos incríveis sobre saúde e bem-estar. E deixe um comentário abaixo, compartilhando se você já sabia de todos esses detalhes sobre o açaí. Estamos ansiosos para saber sua opinião. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.